Sequência poderosa para quebrar a gordura aí do seu corpo. Vem comigo, ó. Basicamente, você vai precisar de dois halteres, tá? E o primeiro exercício que você vai fazer é o agachamento com o halter. Então, olha que legal. Os pés mais ou menos na largura do quadril, tá? E você vai fazer executar o movimento de agachamento. Aqui, sempre joelho alinhado com tornozelo. Nunca joelho para dentro. Isso aqui, ó, não faz bem pro seu joelho. Não faz você ter resultado, tá? Então, agacha e volta. Você vai pegar uma carga que você vai conseguir executar em média 12 a 15 repetições máximas, tá? Então faz o seu máximo entre 12 a 15 repetições, tá? Fez sem descanso, com a mesma carga, não é para diminuir, mesma carga, você vai executar o stiff. Então mesma coisa, pés na largura do quadril, coloca o halter aqui à frente do corpo, faz o stiff, lembrando, estufar o peito e empinar o bumbum. Então não relaxa o ombro e nem deixa o bumbum para dentro, tá? Empina o bumbum, estufa o peito e executa. Aqui você vai até a morte, também até a falha. Então 12 a 15 agachamentos no seu limite, depois até o máximo no stiff, tá? Essa sequência poderosa vai estimular demais o seu quadríceps, posterior de coxa e o glúteo, definindo toda essa musculatura e ainda fazendo você secar a barriga, porque seu estímulo lipolítico, que é o estímulo queimador de gordura, ele vai lá pra cima. Então salve esse post pra executar essa técnica no seu treino, e se você quer ter um acompanhamento individual pra perder barriga, comendo tudo que você gosta, treinando o tempo que você consegue, clica no link da minha bio e vem conhecer o método de sua gordura, que é o meu acompanhamento individual, pra te ajudar exatamente nisso, tá bom? Te espero lá no WhatsApp pra te explicar como ele funciona. Vamos pra cima e tamo junto.